Bom dia, meninas! Bom dia, meninas! Ixi, eu acho que as meninas não acordaram ainda. Bom dia, meninas! Tá bom, vou deixar vocês dormindo um pouquinho aí. Quer ver como é que os meninos estão mais fortes que vocês? Bom dia, meninos! Viram? Vocês querem ganhar deles ou não? Então vamos lá, hein? Vamos ganhar desses meninos. Bom dia, meninas! Muito bem, agora eu vou dar nota 10 para vocês. Vamos. O que que vocês vieram fazer aqui? Quem sabe? Hã? Orar. Que mais que a gente veio? Cantar. Que mais, irmã Williane? Orar a Deus. Que mais? Brincar? Não. Adorar a Deus. Em primeiro lugar, nós viemos aqui para adorar a Deus. Não viemos para brincar. Brincar tem o parquinho, não é mesmo? Nós viemos para ler a Bíblia, ouvir as coisas de Deus e hoje vamos ter alguma coisa muito bonita aí para vocês. Vocês gostam de ouvir com as orelhas e gostam de ver com os olhos, é assim? Os olhos. Fala assim: obrigado, Jesus, pelos meus olhos, pelas minhas orelhas, pelo meu nariz, pela minha boca, pelos meus dentes, pela minha língua. Todo mundo tem a língua aí? Tem? Posso ver a língua de vocês? Vamos brincar de médico? Já foram no médico? O médico põe aquela um palitinho assim, abre a boca, põe a língua para fora. Aí ele vê a sua gargantinha, não é assim? Então, a hora que eu falar assim, ó, abre a boca e põe a língua para fora, todo mundo, hein? Um, dois, três e já. Abre a boca e põe a língua para fora. Ah, então todo mundo tem língua. Para que que serve a língua? Quem sabe? Falar. Se nós só tivéssemos a boca e não tivéssemos a língua, a gente só ia fazer assim, ah, ah, ah. Não ia ter jeito nem de conversar. A língua também, nós sentimos o gosto da comida, se ela é salgada, se ela é doce. E com a língua, nós bendizemos a Deus. Não é assim? Só que a língua também, quando a pessoa não tem Deus no coração, a língua fala coisas feias, fala coisas más, a língua conta mentiras. Quem sabe o que é uma mentira? Hã? Mentira é algo que tem o pai da mentira é o diabo. Então, por isso que quando uma pessoa conta uma mentira, ela tem que lembrar de uma coisa: a mentira não é de Deus. Por isso que você só deve contar a verdade para a mamãe, para o papai, para todo mundo. Vamos orar? Feche os seus olhinhos agora. Feche os olhinhos os dois, tá bom? Não pode ficar assim, ó, uma janela aberta e outra fechada. Tem que fechar as duas janelas. Eu vou ir na casa de vocês, tá bom? A hora que eu chegar aí, pôr a mão no seu ombro, é porque eu cheguei para você orar. Pode ser? Então, um, dois, três, todo mundo de olhos fechados. Senhor Pai Celestial, abençoa minha mãe, meu pai, todos que estão aqui da escolinha, Senhor, aqueles que estão do hospital, que não podem vir, Senhor. Eu te agradeço que você cure deles, tire o mal deles, Senhor. Cure cada um que está doente, Senhor. Que você dá uma boa noite para eles, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Laísa. A irmãzinha Laísa, vocês perceberam que a irmã Laísa orou? Ela orou por aqueles que estão nos hospitais. Será que tem alguma criança agora no hospital? Tem ou não tem? Tem. Deve ter muitos hospitais agora cheios de criança tomando soro, tomando injeção. Algumas vão passar por cirurgia, às vezes nesse momento.
Então levanta a sua mãozinha, todos vocês, assim, ó, fala: Senhor Jesus, abençoe cada uma delas, e o papai e a mamãe delas também, que elas sejam curadas pelo médico dos médicos, em nome de Jesus Cristo, amém. Continua com o olhinho fechado, agora eu vou em outra casinha, tá? Eu quero ir lá numa casa que ela esteja de cor, deixa eu escolher a cor da casa. Tem alguém que está com a casa aí pintada de amarela? Hã? Mana Alice está com a casa pintada de amarela, tá? É, vamos orar, vamos? Agora eu vou lá na casinha que, deixa eu ver, vermelha, rosa, rosa com branco. Senhor Jesus, muito obrigada por esse dia, abençoe a mamãe, o papai, a vovó, o vovô, a titia, a titia, todo mundo. Muito obrigada pelo pão de cada dia. Abençoe os que não puderam vir. Abençoe todo mundo que está aqui. Cure os que estão doentes. Em nome de Jesus, amém. Amém. Agora eu vou lá do outro lado. Aqui tem um rio aí no meio. Agora eu vou pegar o meu barco. Para andar dentro do rio tem que ser de barco ou posso andar correndo dentro do rio? Não, e se tiver cheio de piranhas, jacarés, sucuris? Eu, hein? Eu vou pegar meu barco. Vocês lembram de um corinho que fala sobre o barco? Quem lembra, erga a mão? Deixa eu ver lá, qual é? Qual é? Qual é? Qual é? Qual é? Qual é? Meu barco é pequeno e grande. Já que você acertou, vem cá, vamos passear de barco comigo. Vamos lá. Vamos passear de barco. Qual é o seu nome? Vem cá pertinho. Maria Clara. Irmãzinha Maria Clara. Então agora você pode cantar para nós. Depois eu vou andar de barco, tá bom? Vamos ver se esse barco aí eu posso andar, vai. Meu barco é pequeno, Jesus, Jesus segura minha mão. Ele é meu piloto e tudo vai bem. A viagem para Jerusalém. Meu barco sem Cristo ao céu não irá. As águas se afundarão. Mas quando Jesus o meu barco guiar, a céu poderei alcançar, alcançar, alcançar. Muito obrigado, Deus te abençoe. Agora eu vou andar de barco. Ó, chegou meu navio. Navio? Para passar um córrego? Esse tamanhozinho. Tchau para vocês. Feche os olhos, todo mundo. Vamos fazer mais uma oração. Cheguei do outro lado. Vamos orar? Vamos? Não, eu te ajudo. Não dá conta? Ih, mas tem que dar conta. Irmão Nelton Júnior, vem cá. Você não pode ficar com vergonha de falar com Deus. É a melhor coisa que nós podemos falar. Você pode ficar com vergonha de falar com o vovô, com a vovó, mas com Deus a gente tem que ser, ó, forte. Vamos lá, orar. Papai do céu, abençoa a minha casa,
Nasceu minha vovó, meu vovô, minha bisavó. Curem todos que estão lá no hospital, doente, com dores na coluna, aqueles que estão com dengue. Senhor da cura divina, longe Jesus Cristo, amém. Amém, amém. Vamos ficar de pé agora para ler a Bíblia? Vamos? Todo mundo de pé? Nós vamos ler aqui o capítulo 3. Eu acho que vocês não dão conta nem de contar até 3. Quem dá conta? Então vamos começar? Vamos ver? Vai, 1, 2, 3 e já. 4. Solta. 3. São João capítulo 3, versículo 16. Porque Deus, quem se lembra? Amou o mundo. E depois? De tal maneira. E depois? Que deu seu filho. E depois? Unigênito. E depois? Para que todo aquele que nele crer. Vem cá, irmão Iliane. Vem cá, vem cá. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Isso, muito bem. Vamos bater palma para ela. Parabéns, vocês estão mais afiados do que tudo nessa vida. Sabem de tudo. Vocês sabem até conta de matemática? Quem sabe? Um mais um. Dois mais dois. Quatro mais quatro. Ah, eu acho que vocês não vão comer biscoito. Cinco mais cinco. Não vão comer pastéis. Não vão. Já lemos a Bíblia, agora vocês podem sentar. Eu vou chamar a irmã Keren. Vamos? Tudo bem com você? E aquela bolsa lá? Vai deixar a bolsa lá? Tem dinheiro lá dentro daquela bolsa? Não. Mas o papai e a mamãe te dão muito dinheiro, é verdade? Sim. Qual que é a cidade que você mora? Paraguai. O quê? Você mora lá no Paraguai? É, o nome da sua cidade é Santa Rita do... Peraí, cadê a mamãe dela? Vem cá, irmã Keren. O nome da cidade é Santa Rita do Paraguai ou é uma cidade chamada Santa Rita no Paraguai? Tá. Pronto, resolvido, viu? Te falei? Não vem me confundir não. Corre aqui. Traz sua bolsa. Ó, oh, se você não quiser aquela bolsa, eu pego ela pra mim. Tá? O que ela vai fazer? Vai cantar? É? Vai cantar? Então vamos. Olha lá, a mamãe tá te olhando, ó. Então vai, pode cantar. Sou uma boa menina, um bom menino eu sou. Queria ser como Esther, queria ser como Davi. Queria ser como Esther, queria ser como Davi. Esther era tão inteligente, Davi era tão valente. Queria ser como Esther, queria ser como Davi. Queria ser como Esther, queria ser como Davi. Esther era tão inteligente, Davi era tão valente. Queria ser como Esther, queria ser como Davi. Queria ser como Esther, queria ser como Davi. Esther era tão inteligente, Davi era tão valente. Queria ser como Esther, queria ser como Davi.
Muito bem, irmã Karen. Deus te abençoe. Cadê a irmã Ana Clara? Vai falar um versículo lá de Uberlândia. É você? É? Então fala o versículo, qual que é? E entrando ele no barco, os discípulos o seguiram. E eis que no mar levantou-se uma tempestade tão grande que o barco era coberto sobre as rodas. E porém ele estava dormindo. E aproximando-se os discípulos disseram: Senhor, salva-nos que perecemos. E ele disse: Por que temeis, homens de pequena fé? E levantando-se ele, repreendeu os ventos e o mar. Seguiu-se uma grande bonança. E eles se maravilharam, dizendo: Quem é este que até os ventos e o mar lhe obedece? Sim. Que maravilha! Que memória é essa? Uma memória muito, muito, muito maior do que a minha. Eu já nem sei qual é o meu nome mais, sabia? Tem hora que eu esqueço, como que é? Isso, tem hora que eu esqueço. Irmã Júlia, deseja cantar um corinho. Deus faz tudo direitinho. Tudo direitinho, cada coisa no seu cantinho, e nada dos seus avatar, pode que tudo está no seu lugar. Deus faz tudo direitinho, cada coisa no seu cantinho, nada no lugar, pode crer, pode estar no seu lugar. Amém, palmas pra ela, palmas. Muito bem, palmas pra irmã Júlia, lá de São Gabriel do Oeste. Logo aqui, vizinha Goiânia, bem pertinho. A irmã Nelly Hope. Cadê a irmã Nelly Hope? Cadê ela? Ah, você! Você que me deu um abraço ontem, tudo bem? E cadê o beijo? Ah, gotoso, obrigado. Fala o seu versículo. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele quer não pereça, mas tenha a minha vida eterna. São João 3,16. Palmas, muito bem. Olha lá, olha lá, peraí, o papai vai bater uma foto, olha lá, ó. Que beleza. Deus abençoe, parabéns. Essa turma aí é muito... Cadê o irmão Raniel? Vem cá, irmão Raniel. Corre. Olha, irmão Raniel, que rapaz bonito. Já tá com a camisa para dentro da calça, usando o sapato. Vai ficar um rapaz muito bonito, não vai, meninas? Vai? Então vamos lá, irmão Raniel, fala o seu versículo, Salmo 117. Salmo 117. Louvai ao Senhor todas as nações, louvai todos os povos, porque a tua benignidade é grande para conosco, e a verdade do Senhor é para sempre. Louvai ao Senhor. Muito bem, palmas para o irmão Raniel também. Louvai ao Senhor. Cadê a irmã Thalita de Mogi Guaçu? Ela? Bom dia, irmã Thalita. Tudo bem?
Você mora lá em Mogi Guaçu? Mesmo? Então vamos lá. Deus é tão bom. Deus é tão bom. Aleluia. Deus é tão bom. Aleluia. Deus é tão bom. É tão bom pra mim. Deus é tão bom. Aleluia. Deus é tão bom. Aleluia. Deus é tão bom. É tão bom pra mim. Parabéns. Parabéns. Olha, quem sabe o que é isso aqui? Vocês querem? Bom, se vocês souberem a pergunta que eu vou vos falar agora, vocês vão ganhar. Se vocês errarem, eu vou ganhar todos. Combinado? Pode? Então vamos lá. Vai começar, hein? Só que eu vou escolher uma menina para responder. Se ela responder errado, ninguém ganha pirulito. Se ela responder certo, todos ganham pirulito. Pode ser? Deixa, pode ir tocando aí para nós. Deixa eu escolher alguém para responder. Qual é o seu nome? Naira. Naira, vem cá, irmã Naira. Palmas para ela, que ela vai fazer vocês ganhar um pirulito. Palmas. Bem forte umas palmas aí. Mais forte umas palmas. Segura. Quer esse aí ou não? Quero. Se você acertar, todo mundo ganha. Mas se... o que vocês vão fazer com ela se ela errar? A gente pode pôr ela na panela e fazer uma sopa? Não? Pode, Manaira? Não. Gosta de comer sopa? Gosto. Qual cidade você é? Cadê a mamãe? Qual cidade? Ixi. Vem cá. Luziânia? Ixi, Luziânia só tem gente inteligente. Aí agora que eu quero ver, viu, Manaira? Vamos lá, então? A pergunta é a seguinte. Quem foi... Vocês não podem responder, hein? Existia um homem na Bíblia. Vou fazer uma pergunta muito fácil para vocês ganharem um pirulito bem facinho, tá, irmã Naira? Existia um homem na Bíblia chamado... A primeira letra do nome dele começa com A. Tá? Abraão. Existia um homem na Bíblia chamado Abraão. Não respondam, hein? A pergunta é para ela. Se responder, perde o pirulito. Combinado? Combinado? Se os meninos responderem, vocês fiquem, vão ficar sem pirulito. E se as meninas responderem, vão ficar sem pirulito. Só se ela pedir ajuda para vocês. Combinado? Então vamos lá. Irmã Naira. Abraão, ele tinha um filhinho. Correto? Mas eu não quero saber o nome do filho dele agora. Eu quero saber o nome da esposa. Esposa de Abraão. Sara. Qual o nome da esposa de Abraão? Esther. Peraí, ó, você falou Sara. Só que lá na plateia teve alguém que falou Esther. Você quer trocar pela Esther ou você quer continuar com a Sara? Sara. Certeza. Agora só levanta a mão. Quem acha que ela chama Sara, a esposa de Abraão? Só levanta a mão quem acha. Pronto, agora abaixa a mão. Agora, quem acha que a esposa de Abraão chama outro nome, levanta a mão. Muito bem. Vocês
ganharam o pirulito de chocolate. E como a irmãzinha Naira foi a responsável por vocês ganharem, ela vai ganhar 2. E vou dar um rosa para ela, ó. Parabéns, tá? Você tem irmão ou tem irmã? Tem. José Júnior e Elias. Você tem mais um irmão? Então vai levar mais um. Quantos anos eles têm? Hã? Um tem 39 e o outro tem 43. Um tem 3 e outro tem 9. Eu assustei, um tem 39, outro 49. Pera aí, ó. Pera aí. E esse aqui é pra mamãe, tá bom? Deus abençoe, palmas pra ela mais uma vez. Ó, bate palma bem forte pra ela, que vocês vão ganhar por causa dela. Parabéns. Vamos. Irmã Clícia? Cadê ela? Corre aqui. O que você vai fazer aqui? Eu vou cantar. Ah, vai trabalhar, pode trabalhar. Papai do céu. Papai do céu, sei que sou tão pequeno, mas quero te conhecer. Cada dia mais quero te dizer o quanto eu te amo. Eu quero obedecer tua voz, como fala através do meu pai, como fala através da minha mãe. Eu sei que sempre faz comigo, Senhor, eu quero obedecer, contigo eu vou crescer, e guardar tua palavra em meu coração. Eu quero obedecer, contigo eu vou crescer, e não vou temer, pois estou seguro em tuas mãos. Olha aqui, peraí. Você quer um pirulito de chocolate ou não gosta? Gosta? Tô. Vamos ouvir uma história agora. E depois da história, todo mundo vai ganhar um pirulito de chocolate. Tá? Se você não quiser, você fala assim: irmão William, eu não quero. Pode ficar com o meu. Aí eu como 10, 20, 30. Tchau pra vocês. Vai embora. Cadê a peça? Certo dia, Maria estava brincando com sua bonequinha e chegaram suas amiguinhas. Não vejo a hora de mostrar o meu ovo de Páscoa para Maria. Olá, Maria, o que você está fazendo? Eu estou brincando com a minha bonequinha. Querem brincar comigo? Claro, sua boneca é muito linda. Mas brincando de boneca hoje? Hoje é dia de comer ovo de Páscoa. Olha que lindo, meu! Ovo de Páscoa? O que é isso? O que é isso? Vai me dizer que você não sabe. Olha que grande o meu, é ovo de chocolate. Ovo de chocolate? Eu só conheço ovo de galinha. Mas a sua mamãe nunca te falou que o coelho bota ovo de chocolate? O coelho bota ovo? Não, o coelho não bota ovo. Quem bota ovo é galinha. Galinha, ela bota ovo de gema. O coelho bota ovo de chocolate. Não bota, não. O coelho não bota ovo. O coelho come cenoura. Bota sim. Não bota, não. Bota sim. Não bota, não bota. Então, naquele momento,
A senhora Joana, mãe da Maria, chegou com os ovos de galinha que havia recolhido. Meninas, o que está acontecendo aqui? Mamãe, a Sharon e a Ruth estão me dizendo que o coelho botou ovo de chocolate lá no travesseiro delas. O quê? Mas os coelhinhos lá de casa nunca botaram ovos pra mim. Afinal de contas, quem bota ovo? É coelho ou é galinha? É galinha, filha. Coelho não bota ovo, gente. Mas, dona Joana, olha esse ovão que o coelho botou bem no meu travesseiro enquanto eu tava dormindo. É de chocolate, é uma delícia. Não, Sharon, isso aí não é ovo de chocolate. Isso é chocolate em forma de ovo. Isso aqui é que é ovo de verdade. E foi a galinha que botou, não foi coelho nenhum. Porque Deus fez a galinha e deu pra ela o dom de botar ovos. E não deu pro coelho. Mas eu fui lá no mercado com o papai. E lá tinha um montão de ovos de coelho, um mais bonito do que o outro. Ruth, na verdade, o comércio usa o coelho para poder ganhar dinheiro, não é? Só que isso aí não é ovo de Páscoa. Isso aí é só um ovo, um chocolate na forma do ovo. Eles que fizeram para ganhar dinheiro. Mas por que eles dizem que é o coelho que traz a Páscoa? Quer dizer que vocês não sabem o que é Páscoa? Não, eu não sei o que é Páscoa. Para mim, a Páscoa, o coelho vem e traz o ovo de chocolate. A sua mãe disse isso? E o que a sua mãe disse, Ruth? Ah, a minha mãe tinha dito assim, que Páscoa é o dia que o coelho traz ovo de chocolate pra gente. Mas isso não é verdade. A Páscoa significa a ressurreição de Cristo. Ressurreição de Cristo? Mas o que é isso, dona Joana? Eu sei. Posso falar, mamãe? Fala, meu bem. Ressurreição de Cristo significa que o Senhor Jesus Cristo morreu lá no Calvário, lá na cruz. Mas depois ele ressuscitou numa linda manhã de Páscoa. E ele trouxe junto com ele todos os santos do passado. Abraão, Isaac, Jacó, Jó, muitos outros. Que coisa! Eu não sabia que era isso, que era Páscoa. E eu não sabia que era só galinhas que era galinhas e outras aves que botavam ovo. Eu achava que coelho também botava. Mas o ovo de galinha é muito mais gostoso. A mamãe faz bolo, faz pão, biscoito, até omelete. E além disso, é muito bom para a saúde. Olha como eu sou forte. E o chocolate, viu? Chocolate, se comer demais, vai dar dor de barriga. Vocês vão ter que ir pro banheiro. É. E se ainda por cima não escovar o dente, vai dar cárie, vai apodrecer e vai ficar banguelo. Vai cair tudo. Eu não quero ficar com dor de barriga nem com dor de dente. Eu quero é comer ovo de galinha. Ai. Vamos brincar, Maria. Vamos, Maria. Vamos, olha a minha boneca. Ah, mamãe, a gente pode brincar lá em casa? É claro. E vou aproveitar e usar esses ovos e fazer um belo omelete para vocês. Que delícia! Tchau, crianças. Deus abençoe vocês. E lembre-se, Páscoa não é ovo de chocolate. Páscoa é a ressurreição de Cristo. Isso! Mais forte! Mais forte, gente! Muito bem! Quem foi que entendeu a história? O que essa história quis dizer agora? Isso, que é a Páscoa! Então, sabe o que eu vou fazer com vocês? Acabou o chocolate! Cada um vai ganhar um ovo da galinha agora. Acabou o chocolate. Eles não falaram? Um ovo pra você. E
Ninguém quer o ovo? Quem é que vocês aprenderam? Quem é que bota o ovo? É o coelho ou a galinha? Eu nunca vi coelho botar ovo, igual eles falaram. Aqueles ovos de chocolate, ninguém bota aqueles ovos. Aqueles ovos de chocolate são as pessoas que fabricam. Então, coelho não tem nada a ver com Páscoa. O que é que aconteceu na Páscoa? Hã? Foi a ressurreição de Cristo. Quem foi que morreu na cruz para nos salvar? Senhor Jesus Cristo, nosso Deus. Aí, numa bela manhã, como vocês ouviram, de um domingo, o que aconteceu? Jesus ressuscitou. Já pensou que maravilha? É igual nós. Já viram falar de pessoas que já morreram? Já? Às vezes o vovô já foi, a vovó já foi. Algumas crianças não têm pai, não têm mãe. Mas um dia, quando Jesus voltar para nos buscar, todos esses irmãos também serão ressuscitados. Tá? Então agora eu vou dar um chocolatinho para cada um de vocês. Lembrando de uma coisa. Chocolate estraga o quê? Os dentes. Se você comer chocolate demais, faz mal. Qual vocês preferem? Lembram de um dia que a gente fez uma aula aqui? Qual é melhor? Um suco de uma fruta ou um refrigerante? Um suco. Lembra aqui de uma coisa, para você falar pro papai assim, tudo que Deus criou, tudo que Deus fez é bom. Lembra do corinho que nós cantamos ali, Deus fez tudo direitinho, cada coisa no seu cantinho. Deus fez o limão, o limoeiro, pé de laranja. Tudo que Deus fez, você pode comer sem medo. Deus não criou a galinha? Ou foi o homem que criou a galinha? Quem foi que criou a galinha, gente? Deus. A galinha bota os ovos, então você pode comer. Deus não criou a vaca? Criou ou não? O que é que a vaca dá para nós? Para ficar forte? Leite? Manteiga? Agora o homem fez o refrigerante, fez o sorvete, fez o que mais? Esses sucos de caixinha. Fala que é de tanta fruta, mas só tem veneno e açúcar para você morrer logo, tá? Então tudo que Deus fez é perfeito, mas quando o homem pôs a mão, estragou. O homem não é terrível? O homem só faz as coisas erradas, mas Deus faz tudo direitinho. Então agora cada um de vocês, fiquem bem quietinho no banco de vocês, se vocês vão ganhar o presentinho, tá? Vamos distribuir? Vamos? Pode ir tocando aí para nós, põe o nosso CD aí, vamos animar aí os meninos. Se você não quiser, não precisa pegar, tá bom? Pera aí, vocês vão comer lá dentro da igreja? Se eu ver alguém comendo lá dentro da igreja, eu vou pegar e guardar dentro do meu bolso e vou comer lá em casa. Essa banda aí. Isso. Mais alguém quer? Pera aí, eu já te dou. Senta lá. Quem tiver de pé não ganha, tá bom? Deus fez tudo direitinho. Isso aqui é uma pedra, viu, gente? Nem ovo, é uma pedra.
Todo mundo tá ganhando, tá? Não faltou ninguém aqui. Ó. Deixa eu terminar de distribuir. Eu vou convidar aqui na frente os aniversariantes da semana. Aqueles que fizeram aniversário. Tem alguém? Você? Irmão Reinaldo, cadê você? Você também fez aniversário? Mais alguém? Ninguém? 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 Tem alguém sem o pirulito aí? Levanta a mão. Ali, ó. Um, dois. As mães não vão ficar chupando o dedo, né? Enquanto vocês chupam o pirulito, as mães vão ficar só com vontade. Ou vocês vão dividir com as mães? Pode abaixar. Escuta aqui uma coisa. Quando vocês ganham alguma coisa gostosa e alguém que não tem aquela coisa fica com vontade de comer, vocês pegam e escondem aquela coisa ou vocês falam, oferecem, você quer um pedacinho? Ah, quem já ofereceu um pedaço de maçã, uma balinha, uma bolacha? Às vezes você está comendo uma bolacha perto de uma amiguinha, aqui na igreja. E aquela amiguinha, a mamãezinha dela, não trouxe uma bolachinha aquele dia. O que é que você faz? Hã? Você pega e oferece. Amiguinha, você quer uma bolachinha? Aí ela vai lá e pega uma bolachinha. Já pensou como é bom? Como isso agrada a Deus? Seja desse jeito, educada como vocês são. E pensem no próximo. O próximo é aquele que está perto de você, é o próximo. Às vezes a mamãe está com vontade de morder esse pedacinho de chocolate, você oferece para a mamãe, oferece para o papai, tá bom? Vamos orar por eles aqui na frente. Nome? Irmão Lucas, já fez aniversário? Que coisa! Os filhos de outras pessoas crescem tão rápido, não é? E o seu nome? Tá? Eu acho que eu estou ficando surdo, gente. Já passou, ó, já. Surdo. Fala. Ellen. Ela ou Ellen? Ela Cristina. Muito bem. Fez aniversário. E você, seu nome? Isabelle. Irmãzinha Isabelle. Irmão Reinaldo. Irmão Raniel. Vamos orar por eles. Senhor Jesus, feche os seus olhos. Te agradecemos, ó Pai, por mais um aninho de vida dos teus preciosos filhinhos, Senhor. O Senhor continue abençoando eles, dando muita saúde, Senhor. Muita vida com abundância. E abençoe também o papai e a mamãe deles, Senhor. Que continuem tendo força do Senhor para criá-los no caminho do Senhor. Para que quando estiverem grandes, lembrem-se, Senhor, que eles foram cuidados pelas tuas mãos preciosas, Senhor. Oramos não somente por estes, oramos por todas as crianças nesta hora, em toda a terra, Senhor. Aquelas que nesse momento estão passando fome e necessidade, enquanto uns com abundância de alimentos, Senhor, podendo às vezes jogar fora, outros desde ontem à noite não beberam leite, não comeram pão, Senhor. Mas o Senhor é um Deus que cuida de cada um de nós, Senhor. Entregamos todos em tuas mãos, a saúde deles também. Em nome do Senhor Jesus Cristo, o Deus de William Branham. Amém, Jesus. Amém. Vamos assentar agora. Deus abençoe vocês. Parabéns a você, nesta data querida. Muito...
Atenção, crianças, a partir de agora, no 1, 2, 3, todo mundo de pé, tá? 1, 2, 3, 1, 2, 3, todos de pé. Eu quero chamar todos vocês aqui para frente agora, as meninas desse lado. Vamos aqui. E os meninos aqui do meu lado esquerdo, todos. E as meninas aqui, ó, bem aqui para trás, ajudem aí, diáconos. Isso, vamos lá. Vamos lá, Armanelli. Oi. Todas vocês. Deixa eu ver o pirulito aí, todo mundo levanta o pirulito, balança ele assim, ó. Aí, cadê os meninos também? Muito bem. Nós vamos cantar hoje, Somente Crer, agradecendo a Deus por esse dia da ressurreição. Não é mesmo? Ah, tá lá no seu banco, então tá bom. Todos vocês, vocês dão conta de cantar Somente Crer? Bem forte, bem forte. Quem é forte aí? Faz aí um músculo aí, deixa eu ver. Isso, bem forte. Agora os dois. Vamos cantar bem forte e bonito, todo mundo, tá? Segura o pirulitinho com a mão e com a outra você vai levantar as mãos para o céu assim, ó, e vai cantar desse jeito. Vamos lá, todo mundo vai. Só agora, quem não abriu a boca que eu vi, igual a irmã Adassa que não cantou e outros, agora vocês vão cantar mais forte ainda. Eu vou dar uma nota 5 para vocês. Vocês precisam alcançar o 10. Se não tirar 10 na prova, vão... Eu vou pegar o pirulito de volta. Cadê? Cadê uma sacola para me pegar o... Dá a bolsa aqui. Não, isso, essa aí. Vamos lá. Se vocês não tirarem 10, eu vou passar, vocês vão pôr no pirulito aí para mim, tá bom? Tá? Vocês querem devolver o pirulito? Ixi, tem gente que já comeu metade do pirulito. Levanta ele aí. Olha lá. Eu acho que foi um gatinho. Então vamos lá, hein, gente. Ó, mais forte agora, tá? Se tiver bonito, eu fico de pé. Se tiver feio, eu vou ficar sentado, tá? Então vamos lá. Vocês vão cantar bem forte. Um, dois, vai. Um, dois, três. Já. Nota 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos pular, todo mundo pulando. Nota 10 para vocês. Agora vocês fiquem aí mesmo, que os diáconos vão passar a oferta aí com vocês, tá bom? Pode ficar aí mesmo, enquanto a irmã vai tocar lá para nós, ó. Acabou. Isso, cadê a irmã Analice para fechar? Cadê? Se eu fosse um elefante, cadê ela? Vai lá. Se fosse eu um elefante com a minha tromba, eu iria louvar. Se fosse eu um urso polar com a minha barriga, eu iria louvar. Se fosse um peixinho lá no fundo do mar, louvaria ao Senhor sem parar de nadar.
mas nem elefante, nem urso, nem peixinho eu sou. Mas eu sou o que sou, tenho um coração, um grande sorriso e uma linda canção. Se Deus me fez assim, assim vou louvar. Deus abençoe, irmã Analice. Olha, agora a. Acabou? Então, se você já deu a ofertinha, você vai sair bem devagarzinho. Deus abençoe vocês, tá? E eu vou ficar com muitas saudades de vocês. De todas.